E aí pessoal, beleza? RimaSouHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Obrigado mesmo de coração pelo apoio rumo aos 600 mil inscritos. Então bora lá assistir o vídeo. Pode vir você em toda a sua gangue, que você tá batendo de frente. É pro rei dos tanques, mano, hoje que vai jorrar sangue. Vou acabar com o tigre, só de casa, loucura da roda. Eu rimo na rima, quem fala não pode mandar rima. Esse é o clima, eu tenho de dizer aí, vou amolecer a rima. Eu deixo que eu quiser, você vai ficar frustrado. Você vai assistir minha vitória aí de baixo. Essa é uma parada, vai te fuder. Você não é a habilidade, você é o barato RD. Eu mando na moral, é você se fuder. Só eu tô olhando daqui que você fica maior que eu. Tá ligado? É pose de quebrada, vai ser pose de quebrada. Isso é pose de quebrado, você é o arrombado. Vai tomar no cu, é só você que é favelado. Vai tomar no seu cu, vai pro fundo do poço. Aí do sangue da rima que você tem um puto no bolso. Ah, coitado, quer que eu pague o seu Uber também, meu aliado? Você tá ligado que você não é cria, pula também. Só que uns inventa, outros copia. Não, não, você foi o primeiro. Sem maldade, você rima por dinheiro. Não paga o Uber não, você tá fudido. Não valoriza o que paga, que pula cada um. Eu rimo mesmo por dinheiro, não, não. Tá de brincadeira, cê acha o que é de gratidão? Tá enchendo minha geladeira. Tomando o seu rapaz. É mesmo com dinheiro, tem dois filhos pra criar. Tem dois filhos pra criar, então vai na missão. Cê enche geladeira, eu encho o coração. Sabe por que eu sigo fumindo? Eu posso morrer com fome, garanto que eu morro sozinho. Cê não vai morrer com fome, eu sou Johnny MC. Se eu existir, você vai continuar aqui. Porque cê sabe como é que é esse bagulho assim. Se eu tivesse o tempo, quem mais sabe dividir? Bota o verde no seu forte. Você pensa realmente que você é um adversário forte? A verdade é nua e crua. Quantas batalhas você tem? E seu trabalho na rua? O papo é Robocop, por isso que na verdade eu não sou bolsa de madame. Você falou que é o super choque, até na sua mente seu sistema entra em pane. Aí meu mano, você vai passar vexame. Você não entendeu porque você tá atrasado. Você falou que a vida dele é por um fio. Hoje você vai morrer pra esse fio desencapado. Só que na verdade não me faça piada que tô na minha frente, mano. Você nunca se ajoelha, na verdade tá semelhante. Você falou que o sistema entra em pane, é maloqueiro. Nós só luta contra ele, caralho. Tá ligado na batalha que o Yoga manda pra Marte? Cê tá ligado, mano, que o Yoga aqui te parte. Cê fala de sistema, não luta, não faz parte. Por isso que eu sou o fio desencapado, meu mano, cê sabe, eu vou te ensinar. Aí não tem problema, eu vou lutar contra o sistema, mas pra lutar contra ele eu preciso me infiltrar. Por isso que eu sou o soldado infiltrado. Aí meu parceiro, eu vou dizer pra você, hoje você vai ver eu explodir o sistema de fora pra dentro sem eles nem olhar pra perceber. Tá tranquilo, cê tá iludido, que na batalha eu mostro que cê tá perdido. Infiltra no sistema, só infiltra na minha mente, que se entra na minha mente, garoto, cê tá fudido, tranquilo? Tá ligado que você decora, quer explodir o sistema por dentro, só que eu te mato de fora pra fora. De fora pra fora, percebi que agora você nunca vai representar o underground. Mas é CMC que é fraude, se eu entrar dentro da sua mente, ela se torna meu playground, caralho. Por isso mesmo que você sabe que veste a carapuça. Com você, são altos e baixos, seu brinquedo de montanha-russa. É playground tipo lá do Percy Jackson, só que você não entendeu o que tá acontecendo. É playground do Percy Jackson, o tempo tá passando, você não tava notando, você brincando e você morrendo, caralho. Cê tá ligado que aqui você tá fudido? Então entra no playground, amigo. Porque tu te matando, cê sabe que é divertido. É verdade, só que isso não é panela. Cê sabe que a gente representa o grito da favela. Eu briguei com a morte, então se eu brigar com a morte, eu perdi o medo dela. Por isso que agora, mano, você é panela. Você não sabe bem porque você tem asma. Enquanto ele se brinca de brincar com a morte, ele tem medo de entrar no trem fantasma. Tá tranquilo, Billy Mandy. Essa rima é tão clichê, não vai perceber. Cê falou que brincou com a morte, tipo Billy Mandy. Como a rima é clichê, eu deixo ela pra você. Então... Só que cê pega visão, por isso que tá empolgado. Cê tava brincando com a morte, ela segurou minha mão e pediu pra andar do meu lado. Aí, tudo bem, mato no peito, vou naquele jeito de sujeito homem. Porque eu quero que se foda se eles cortaram o som. Porque nós nunca dependeu de microfone. Foi várias batalhas aqui com a capela, mas tá ligado nas ideias presa. Meu mano, já que a batalha é a capela, aproveita pra gás de mim, chega e reza. Já faz sua reza, já pega um terço, que talento veio de berço. Vou chegando daquele jeitão, tá ligado que é sempre máximo respeito. Você se acha o brabão, tá ligado que agora é só na disciplina. Eu sempre venho postura de calmo, acaba sua marra somente com rima. Como seu cu, não tô nem aí pra mim, você
fazer comédia. Aí, primeiro minha rima era zoada, no segundo ele começa já usando ela. Firmeza, né? Sem mic ou não, nós tá rimando. Mas aí, cuzão, você é tão em choque que mesmo sem correr, você já ia piano. Tá vendo? Se perguntando. Cara, aí o que ele faz? Aí, cuzão, eu paro e penso no que eu falo, eu não sou que nem você que se acha eficaz. Porque vim metralhando e falando bolão, achando que é o rua. Aí, gordão, você é da hora, mas olha esse pau no cu, ele acha que ele tem postura. Demorou, ô parceiro, no improvisado cê tá contra o cara e disse que eu sou da hora, então pede o terceiro e chama o Prado. Aí você tá metendo louco, essa que é sua estratégia. Pra falar que eu sou da hora, cê quer vir e tirar o cara de comédia. Por que que o cara é comédia? Cê tá falando isso pra plateia? Aqui é rima contra rima, postura e postura, cê vai pras ideias. Não é nada contra o cara, eu mandei 3 versos. E mesmo assim eu te mandei pra vala. Engraçado você falar isso, mano, só que uma coisa eu vou ter que falar. Até porque você zoou o cara, só que não bota a cara pra peitar. Você chamou ele lá pro terceiro, só que agora eu não tô entendendo. No terceiro queria eu e Apolo, qual foi? Respondeu e já tá até correndo. Essa aqui é a fita, só que você sabe que agora, mano, você manda mal. Até porque, mano, você sabe que eu vou mostrando que eu tenho potencial. Esse cara falou pra eu pegar o terço, só que agora isso é coerente. O terço, mano, tá no meu pescoço e o demônio dentro da sua mente. Ai, você nem me conhece, tá querendo tirar meu proceder aqui de canalha. Pelo visto apontar os outros sem conhecer é a sua maior falha. Não me importa se você se achar o brabão, o moleque tralha. Você eu já espanquei aqui na aldeia e você na sua casa largo da batalha. Aí, e como você falou que eu não te conhecia, tá vendo, mano? Esses caras é foda, mano, pura hipocrisia. Mas não tem problema não, você acha que ele é foda porque ele fala que manda bem. Aí, gordão, se nós for pra ideia, fechou com o errado, tá errado também. Mas não é só você chegar na aldeia, olhar pra plateia e isso falar. Fechou com o errado, tá errado também. Mas se você tá no certo, você tem que mostrar. Então você não vem pagar tiroteio. Sabe por que você não conhece? Que se apanhou e foi sem ver de onde veio. Era lago, por isso que agora, mano, na humildade. Era lago, virou mar, até porque na rima não aguenta a profundidade. Essa aqui é a fita mesmo, pode passar aqui agora, meu mano, você sabe que eu arraso. Isso é questão de mar e profundidade, parece que suas rimas só tá base raso. Aê, você veio todo o pessoal na sua sessão. A ideia era com o cara, mas eu vim da direção. Vamos ver o que que vai acontecer. Agora não tem ninguém pra chamar de comédia. O que que você vai dizer? Aê, eu vou dizer que você foi enganado. Parabéns, Prado, você é advogado do diabo. É o brabo da norte, o brabo da sul. Foi fechar com o errado, ele não veio pra falar, tomou no cu. Tomou, fala aí, ei parceiro, isso daqui é uma batalha de free. Tá metendo louco? Não é questão de pular na bala. Se a batalha é pessoal, vai lá fora e fala com o cara. Aê! Aê, sabe qual é? Aê, aê! Lá fora eu não falo com ele, porque aqui dentro é que nós se comunica. Lá fora ele não fala comigo, porque ele acha que ele é o Zica. E sabe o que acontece na hora que eu entro? Ele fala que tá certo, mas não vem esse homem provar os argumentos. Mas você fez igual e tá fazendo pra se aparecer. Esperou a câmera ligar pra tentar se crescer. Aê, parceiro, não precisa disso pra se aparecer. Conversa, porque o cara é sujeito que nem você. Aê, já conversaria porque ela se trombou em outros dias. E, mano, não vou ficar explicando pra você o que eu nem devia. Só que sabe o que é engraçado? É você não entender que ele falou que não me conhecia e vem me jogando na cara, rima clichê. Não vai ficar se explicando? Como assim? Você tá correndo? Se desde o primeiro round é isso que você tá fazendo? Aê, eu não entendo. Você se engasopou. A avenida é longa e teu retorno já passou. Aê! A avenida é longa, tio, mas eu não passei do retorno, tá ligado? Simplesmente meu sentido é pro outro lado. E você achando que é o cara que tá todo certo? Cusão, se ele fosse tão assim, você não tinha que estar sendo correto. Então, matar o prato com facilidade, tem um tempo que eu não rimo, mas eu tô aqui explicando e exemplificando simplesmente a minha arte de fazer tri. Agora você vai ter que entender, porque agora eu explano o Brasil. Tem que ter peito, mas não é cachorro de raça, por isso eu te mato no trio. Demorou, mas eu vou te bater, tá ligado? Que abaixa sua autoestima. Já começou inventando disso.
desculpa falando que faz tempo que cê não rima. Demorou, então agora cê perde pro prado, porque você já tá meio atrasado. Faz tempo que cê não rima, faz tempo que você tá despreparado. E faz tempo que eu tô despreparado, com certeza eu faço autoestima. É que eu não tô despreparado, eu simplesmente ainda não mandei melhor rima. Só pra você entender, e agora cê tá ligado ao combate. Então cê pode ficar bem tranquilo, aumenta seu nível que vem o fatality. Demorou, eu também não mandei a minha melhor rima, mas já mandei minha ótima. Nunca vou mandar a minha melhor rima, porque tudo que eu tenho é a próxima. Então agora eu vou mostrar pra você, porque você tá atrasado. Enquanto tudo que eu tenho é a próxima, tudo que os Zulus não tem é passado. Tudo que eu tenho é passado, só que essa aqui é a parada. Tudo que eu tenho é passado, o meu progresso é na sua cara. Só pra você entender, só que na verdade você tá ligado que é o compasso. E toda vez que eu piso na batalha, faço grito de descarro. Você falou que vai jogar o progresso na minha cara, que eu faço rima na batida. Você joga eu esquivo, porque o progresso dos outros nunca vai agregar na minha vida. Só um bagulho você tem que entender, e agora tá tudo bem. Se o progresso dos outros não te serve de inspiração, você vai fazer quê? Só pra você entender, isso que eu digo agora, esse que é proceder. Tipo de MC que só fica puto com o progresso dos outros. Favela, me dizer? Não me confunda, não. Eu só falei que não agrega na minha vida. Eu posso pegar como uma inspiração pra poder fazer rima em cima da batida. Mas sabe como que é? Sua vitória não é a minha, eu faço a minha. Então pera um pouco, não vou agregar na sua inspiração. Não faço por folhinha. Toma, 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 família!